Precisa filmar. Cachorro, gato, os gatos. Tem outro gato, do mesmo jeito esse aqui, mas o outro gato tá sem vergonha pra passear. Esse aqui tá desconfiado, mas se você pegar mesmo, não pega. Encontrei muito, foi prear. Tem. Porque ela é bem mansinha, não sei se mataram, mas quase todo dia ela estava aqui. Que é só para varrer as portas, porque procurar o dedo e limpar esses matos, é. Tirar essas vassourinhas, porque muito empestou. Muito mato, é. Ano de chuva, a né? Só tá assim, que é mais vassoura. Já estão aí colhendo o fruto do inverno desse ano, né? Feijão verde. É. A maquia. Escolhendo um feijãozinho verde para comer, né? Muito bem. Uma carninha de carneiro. Eita! Bom dia, não é para dizer não? Coisa boa. Já viu como aumentou a água? Pois que a gente teve aqui, aumentou bastante a água, né? Foi, aumentou. Você canaliza sempre a água lá de cima, como você disse, e aproveita tudo. Olha, tá vendo ali o cano ali que eu falei pra tu? Ele tá dentro d'água, ele lá só abre o resisto lá e a água sai pela gravidade. Tá? E aumentou bastante, viu? Foi. Aquilo é muito fundo isso aí, né? É. Tem água aqui que dá pra atravessar novembro. Não dá pro ano não, mas dá pra atravessar novembro. Não tá nem meio, né? É, vai depender também de quando para de chover, né? É, se chover, se ele manter essa água aí mais uns 30 dias, atravessa o ano. É, isso. Vocês são os reservatórios que você faz, tá tudo cheio agora. É. Aí que eu digo pro pessoal que tem muito pé de fruta que gosta de terra de barro. Sim. Aí eles plantam e dizem. Ele disse que gostava de terra de barro que é pra morrer. Eu plantei e morreu. Aí a terra de barro não molha não. Pra molhar dá trabalho, tem que fazer isso aí, ó. Fazer o descanso das águas. Aí também tem uma corrida, depois que molhar, demora. E aquela planta lá é o quê? Pé de goiaba. Ali cobre, ali cobriu, ficou quase 50 centímetros no tronco dele. E ela, não, e ela resistiu. É, ele gosta de goiaba, gosta de água. Se plantar no, na terra de barro morre, mas isso não faz o desconto das águas, né? Tem que saber fazer, administrar, né? A água. É. A água, a terra. Isso aqui, olha. Isso aqui molha aqui o mundo inteiro. Você pode plantar fruteira aqui ao redor. Pode plantar fruteira aqui. Isso aqui foi você que fez. Foi? É uma espécie de barragem subterrânea, né? Não, que você faz. Ali tá uma licença ali. Tem mais, se cobrir agora, segura mais água ainda. Segura mais água. É. E o negócio é fundo, hein? Aqui é fundo, bem. Aqui você cultiva suas hortas. É. Fiz minhas hortas aqui, as águas. Eu faço esse buraquinho aqui. Quando dá qualquer chuvinha que dá, essas terras de barro aqui escorrem água. Essa água vem todo dia pra cá. Aí armazena aí. É. Ou ela vem pra cá, ou vai pra aquele dali ou pro outro ali. Uhum. Essa horta é só pro consumo ou você vende também? Não, é só pro consumo. É só pra não comer veneno nem pagar imposto, como eu falei naquele dia. Muito bem. É. Nem eu como veneno nem eu pago imposto. Sua cebolinha, seu coentro, seu alface você produz? É. Cenoura também eu planto. Também. Esse ano eu tô meio atrasado ainda. Esse ano eu não tô bem.
cenoura aqui, daqui da cenoura, aquela beterraba, dá cada um aqui, cada coisa. Terra boa, né? Tendo água. É. Tendo água aqui, o problema aqui é quando não tem água. Agora, quando a gente segura as águas aqui, dá uma chuvinha. Você já deu a voada já hoje? Já, né? E também é porque o inverno daqui demorou um pouco mais do que nos outros cantos. Foi. Mas quando veio com força, né? Quando veio chover aqui mais mesmo, foi agora no mês de maio. Aí eu não tinha plantado isso aqui nada ainda não, porque só planto quando tem água. Tendo água eu não... Não planta não. Não. Você água quantas vezes? Todo dia? Eu água todo dia. Uma vez? Só água mais ou de manhã ou de tarde. É horário de aguar. É. De tarde é melhor, que fica tá todo dia bem molhadinho mesmo. Passa a noite. É. Tá pequeno, mas a gente tá vai raleando. É isso. Quando crescer... A gente, eu pronto logo para começar logo cedo. Aí é o coentro. O fio verde. Ah, é. Aí já lava. Passa uma água aqui para tirar a terra, né? Chega em passa, casa e lava muita é. Água. É porque eu sempre quando um tá nascidinho, eu vou plantar o outro. Aguenta, faz. É. Quando um nasce direitinho. Aqui, ó, essa aqui é tomatezinha cereja, mas ainda não tem não. Tem um aqui. Ei. Agora aqui tem dela, rapaz. Nasce com tomate cereja. É. Rapaz, impressionante. Aqui é um pezão de. Pereiro. Pereiro. E ali uma horta. Tem gente que chega e diz, não, mas tu merecia receber uma recompensa por esse trabalho. Eu digo, mas vai que eu recebo. É verdade. Poxa, mais recompensa do que essa. Que você colhe daqui, come daqui. É. Aqui, ó, girimum ali. Sim, ó, girimum, rapaz. Aqui é o girimum de leite. Girimum de leite ali já. Já tá bem. Já tá maduro, né? Tá amarelo? Ou é porque ele é amarelo? Ele é meio amarelo, mas já tá maduro. O que tem ali? Um pé de hortelã cheiroso. Hortelã gordo. Gordo. É. E essa planta aqui é o quê? Um pé de abacate. Aí de primeiro, se existir água, a água acaba abrindo uma torneira. E ver a água só se fosse na cidade grande, né? Era. Agora aqui, ó, quando eu quero água ali, que tá, não tem ali, isso aí abrir aqui, ó. Água do barreiro. É. Aí eu boto uma mangueira, encho aquela caixa. Quando eu quero, encho aquele buraco lá. Ô Zequinha, você tem uma orientação técnica ou você faz isso tudo por sua cabeça, por sua inteligência? Rapaz, isso aqui tudo foi eu que criei. Você criou. Só que naquele dia eu falei tudo, não foi tudo, foi quase tudo, né? Os imbuzeiros... O Zimbuzeiro foi um professor da universidade que apareceu aqui. Acho que foi Jesus que mandou ele aqui. E ele me orientou, disse como era, eu fui pesquisar. Achou um Zimbuzeiro que tinha aqui muito bom, um Zimbu muito grande. Aí mandou fazer, eu fiz e disse, se você for procurar Zimbu de um Zimbu grande, vai achar melhor do que esse. E eu comecei a procurar, mas daqui não presta mais não. Pensado. É muito bom Zimbu. Zimbu grande. Aí também... Grande e de boa qualidade. Aí ele falou na maracujá também, a maracujá mochila, para enxertar com essa daqui, ó. Ali, já tem maracujá ali, já grandura. Aí eu. Ó. Eu tô fazendo. Aí ele o falou. Nativo com o. É. Aí ele falou: ah, rapaz, você tá aqui com tudo nas mãos, porque você planta das melhores frutas. Aí você pode enxertar, porque já é garantido. Aí tem laranja da laranja boa, tem goiaba de melhor qualidade. Aí tô começando, né? Certo? É aí. Isso.
ele comprou até um rimbuzeiro. Foi? Ele foi. Me disse que ia procurar. Aí ele falou no pé do maracujá, eu disse, rapaz, eu tenho. Eu tenho lá na novinha. Mas se você quiser enxertado, dê uma esperada, que eu vou, agora não está no tempo bom de enxertar, não. Eu passo as mudinhas dos outros, que não sei se vai querer, né? E aqui é girimundo leite. Isso aqui é de leite, isso aqui é do caboclo. Do caboclo, esse aqui. Você já veio aqui hoje? Já, rapaz. Aí só vim aqui ali. Esse grande mangue tá verdinho. É o caboclo. É o da raposa. E é aquele da raposa? Da raposa. Ele fica grande. Fica maior do que aquele, bem maior. Agora é porque o girimundo gosta muito de ter de olha, tem um novinho ali. É porque eu acho que tem água sempre, né, aqui? Rapaz, eu acho que é mais lama que a gente bota pra detrás. Ah, sim, é bem fértil. Aí é muito adubo. Uhum. Isso aqui... Você que inventou. Botei o bagulho do barreiro, botei tudo dentro. Isso aqui é batata doce? É. Já tá madura, não? Rapaz, a batata doce não tá madura não. Eu vim arrancar ali o primeiro cozinhado hoje, mas já parei, né? Não, não tá madura não. Tá boa, né? Daquele mesmo pé de mula. Da raposa. Sim, aquele mesmo lá, vem aqui correndo. Uhum. Tá aqui que vai soltando. Vai se espalhando. Macaxeira. Batata doce. É só riqueza aqui, viu? É só riqueza aqui, meu amigo. Você não é Adão não, mas mora aqui no paraíso, viu? Aqui, ó, arranquei. Eu vim arrancar aqui umas batatas, mas não tá boa ainda não. Tá boa não. Tá não, tá novinha ainda. É porque eu gosto de começar a comer logo, que é pra não pagar. Não perder tempo. Não perder tempo, né? É. Olhar muito hoje, não. Que o tempo tá pouco. Sabe por quê? Porque... Isso é o que chama de granfina? É não. A granfina é aquela que estava lá detrás do balde, que tudo isso, pergunta se era da granfina. Tem o tal de uma campina, né? É, a campina eu tenho dela aqui. Aquela dali é da... Da campina. Da campina. Sim. Isso aqui é douta. Os produtores de batata que planta para vender, eles gostam daquela lá. A campina, né? É. A granfina é muito boa, mas ela é mais ruim de feira. Ela com um pouco de dia na feira, ela vai ficando mais meia roxicada. O cara não sabe o que é mato, o que é macaxeira, é tudo misturado. É? Isso aqui. Aqui é uma agricultura ecológica, né? É. É um modelo ecológico que você está desenvolvendo aqui. Ó, isso aqui é um pé de... Isso aí é um pé de um bucajá enxertado num umbuzeiro. Aí dá o quê? Um bucajá. Dá em bucajá? É, mas eu plantei para fazer o teste. Ah, sim. Você está fazendo uma pesquisa. Eu estou fazendo aqui um tipo de pesquisa. Né? É, laboratório. É. Essa macaxeira é de qual? Rapaz, eu não sei de onde. Eu não sei que macaxeira é não, não conheço não. Tem umas arrancadas aqui. Tem uma tal de uma rosinha, né? É, tem. Tem uma ali. Tem uma ali que eu arrumei no Rio Grande do Norte, ela fica grandona os pés, mas ela não resiste, chega com essa aqui não. É. Yeah. Não resiste não. Essa é resistente. Aqui é o grande. Essa aí é grande, viu? É muito prazeroso, né, Cheto? É. Cara, plantar e depois ver o fruto. Não, rapaz, surgindo isso aqui, assim. Isso aqui pra mim é a melhor diversão que tem. É terapia, é vida. Outro dia a mulher perguntou, vai pra psicóloga? Eu disse, criatura. Eu tenho mais de 300 pés de fruta. Aí disse, assim não tem nem tempo de ter. É. Assim não tem como ter depressão. Depressão não. E Marizé tá em Goiás e não sabia. Sabia não.
Isso aqui eu vivia trabalhando, aí plantava. Aí eu dizia, que tinha vezes que eu chegava a procurar os pés de fruta que eu tinha plantado, não achava mais. O mato cobria. Era. Aí eu contratei uma pessoa para tomar conta. Foi. Foi. Quando tu tava doente, foi? Não. Logo eu contratei uma pessoa para tomar conta disso aqui, mas o cara tomou conta direitinho. Deu conta. Foi, eu fiquei satisfeito. Uhum. Eu contratei eu mesmo, sabe? Ah, foi? Depois vem buscar. Vamos andando, né? Vamos aqui. Que admirável. Gostaram? Né? Foi, gostaram. Sua experiência aqui. Foi. Nosso trabalho mostrou tudo. Foi. Acharam bom demais. Ficaram sem acreditar no que estava vendo. Uhum. Então, realmente é uma experiência muito interessante essa sua, viu? É. Um roçado dentro da floresta, totalmente ecológico. Foi um bicho que cavou? Foi, não sei, tem alguma. Cuidado, coisa. Pode ser uma cobra, hein? Não, que tá retampado o buraco. Vou pegar a tua mão aí. Pega não. Mas aqui é um lixo sério. Ainda bem que vocês estão filmando, porque toda semana quase eu arranco um litro de cana aqui. O povo diz que é mentira minha. Tá vendo? Ainda bem. Mas menino, na hora do almoço eu tomo uma. Tem conversa. Quer dizer que aqui tem um pé de cana. Oxe, de cana tá pronta. Louco, rapaz. Pronta, prontinha. Pronto. Mas isso aqui é um mas na hora do almoço eu tomo uma ligeira demais. Aqui é seu plantio de feijão gordo. É. Tem um gordo, um buzeiro, olha esse buzeiro aí como está. Também no meio. É. E o feijão está prosperando, já tá florando, tá né? Está florando. É. Você sempre planta feijão gordo? Rapaz, a gente planta mais aqui feijão macaça. Feijão macaça. É. Aquelas terras ali do outro lado é mais fraca, aí feijão macaça dá melhor. É muito feba. Até que parece. Meu tamanho. Já. Isso aí já tá perto de botar, mas aqui, tem com força. Aqui é onde a gente chega até um resíduo pra sair água. Tô vendo. Já tem um aqui. Tem outro aí. Isso é um cara inteligente, viu? Que até quando o povo vinha fazer filmagem, eu dava umas pancadas que ele fica cheirando a tacaca. Que eu pensava que na filmagem ia ficar cheirando também. Eu saiu o cheiro. É. Qualquer pancadinha que você der neles ali, ele fica cheirando a tacaca. Eu vou olhar. Eu acho que acha. Eu já tirei um bocado por aqui. Essa aí é qual? É a. Rapaz, é a pera? Eu não sei. Eu acho que é a pera. Não me dá nada, não. Só sei que. E planta e ela bota. Só sei que eu vou plantando por aqui. Tira um bocado lá. Tem um com cunhado meu, quando ele tá aqui. Ele tá, chegou até agora ali. Foi. Com cunhado teu? Com cunhado, é. Tava com as mães mais velhas. Sim. Aí ele diz, vai fazer a feira. Eu digo, vou. Aí ele dá uma risada. Eu digo, a feira é aqui. Eu digo, mata o frango. Ele é bom matar um frango. Mata e o é? Frango. Quando eu chego, aí vai dar cada uma risada. Falei que bota goiaba grande, mas não tem não. Ainda tem não tem, ainda só tá tem nova. Só tem vinguinha, mas tem muito. Tá nova ainda. Que é do cara achar que não dá nada. Não é. Mas você faz o reservatóriozinho d'água e planta, aí, e faz planta redor. O segredo é água. É. Aí aqui de atrás eu já fiz tipo uma barragem subterrânea também. Também. É. Ali. Essas varas é o quê? Essas varas é por pé de inhame enrolado. Ah, isso é inhame. É pé de inhame. É pé de inhame.
A serra lá está começando a florar de novo. De novo. Bota quantas vezes por ano? Aí se for tendo água, né? De vez em quando está safrejando. Está safrejando. Olha os pés de goiaba. Goiaba aqui, ele está aqui mesmo. E outros ali botaram goiaba demais esse ano, mas eu deixei todinha para as galinhas. Estava estragada? Estava tudo bichada. Porra. Era tudo bichada, mas agora está dando uma melhorada. Está melhor. É são fases do ano, né? Eu acho que tem a ver com o clima. Tem, ainda tem alguma bichada. Aí o filho tem que fazer o saco e bota para as galinhas. Bota para as galinhas. Sim. Mas também, essa semana está se perdendo tudo em casa, porque já compramos um liquidificador e eu fui para a soldade e não fiz. Processo não? Esqueci. Aí veio um para Oliveira, mas ele está lá em Oliveira. Está em Oliveira, está mais perto. Está chegando. Aí a despopadeira é boa demais. Está, né? Funcionando? Está boa demais, mas a gente só gosta de funcionar ela quando não diz que tem muita fruta. Muita produção, sim. Porque ela é ruim de montar, ruim de lavar. Tem que montar para uma produção grande. O primeiro pé de fruto plantasse em que ano? Tu lembra? Lembro. Aqui? Sim, aqui no seu sítio. 2004. Foi o que o primeiro? Rapaz, o primeiro eu plantei algum bocado, mas morreram quase tudo. Já fazem 9 anos, né? 19, morreram quase tudo. Os primeiros? Foi. Era mais mamão, morreram. Sim. Não tinha água ainda suficiente ou você ainda não sabia manejar direito? Não tinha água não, filho. Meu reservatório d'água era a garrafa, era a caixa d'água do banheiro. E sem garrafa de refrigerante. Só era isso. Só mesmo. E hoje está uma riqueza dessa. Hoje, graças a Deus, reservatório. É preciso acreditar, rapaz. Aí, e agir. Que tem de 2000 e desse ano aí, eu acho que se tiver uns 3 pés de goiaba. Dessa época? É. Se tiver uns 3 pés de goiaba. Sim. Se tiver. O resto você foi plantando lá pra cá. O resto foi depois. E aí você tem ideia de quantas espécies tem aqui hoje? Parece que é 27. Espécies de frutas. É. Eu desde menino que eu gosto de plantar os pezinhos de Puxou ao avô. Sabe, não tinha cerco e biscoia. Sim. Eu plantei 50 pés de pinha lá no roçado. Aí bicho nenhum come os pés de pinha, mas rapaz, tá lá, já hoje tá vivo. A pinha, o bicho não gosta da folha dela não, né? Não, mas amarga. Ela amarga. Não come, é, não come não. Aí isso aqui é uma diversão, né? É isso. Pra mim é, né? Prazerosa e rentável. Eu só queria estar com saúde. É isso. Mas a sua saúde é boa, né? Rapaz, eu tenho que fazer 3 cirurgias esse ano. É um joelho que eu tenho aqui que não tem. Não dá pra eu forçar e as duas mãos. Também. Eu só estou limpando mato agora com as mãos enfaixadas. É problema ósseo ou é muscular? Rapaz, eu acho que é muscular. Semana eu fui para Campina. Sente dores, é? Estou bem encaminhado para fazer a cirurgia, graças a Deus. Isso é o quê? Rapaz, isso é marimba. Essa bicha aí, a gente come, mas eu tirei uma esse ano, a bicha marcou. Tava grande. Ela é comestível. Falei, tem que ter cuidado, naquele dia as abelhas me ferroaram. As abelhas me ferroaram e o cara que tava filmando achou bom. Foi, a câmera. Não corte não. Essa é uma espécie maior, né? Aqui é daquela goiabinha que eu falei pra tu, que é bem alvinha. Os passarinhos estão deixando agora. Mas somente a polpa de fruta mesmo. Só a polpa de fruta. É. Você ensaca que é para proteger do passarinho, dos insetos, de outros insetos? Do passarinho, principalmente. Principalmente do passarinho. É. Porque eles têm que comer também, mas também é tudo em nome. Também, né? Tem que deixar. Fazer que nem o taconga do dono, né? É. É isso.
O inseto que fura a lagarta, nesse caso, não ataca também, não? Rapaz, ataca, parece que eles atacam logo quando tá novinho. Ah, sim. Ficou, olha pra cá, acaba feio.